Paulinho, vai, Paulinho. Vai. Eu vou contar. É Paulinho do Triângulo. Estourou. Estourou de novo. Ação. Paulinho do Triângulo, o homem que tá com Junho de Viana, Caninana e Iguilulinha. Olha! Vida! Paulinho do Triângulo, é Paulinho do Triângulo, famoso da internet. Bora aproveitar! Ô vaqueiro, ô vaqueiro! Aqui é Paulinho do Triângulo, não, bebê! Não, bebê! Tem comparação, não! Chama, chama, Paulinho do Triângulo! É na volta de pônei, o vaqueiro, representante dos vaqueiros no Ceará! Paulo Sampaio, o cara, né? Aproveitar e mandar um... Paulinho do Triângulo e Paulo Sampaio, a dupla que deu certo no Nordeste, né, Paulinho? É isso mesmo! Paulinho, Paulinho! Paulinho, você é de onde? Barbalha, Paulinho? Hã? Tu é de Barbalha? Barbalha. Estourado, estourado, estourado. Estourou de novo, viu? Qual é o nome da fazenda aqui, ô vaqueiro? Qual é o nome da tua fazenda, vaqueiro? Do pônei? Hein, vaqueiro? Ara Major Ducha. Ara Major Ducha. De onde é o Ara Major Ducha? Recife. Recife. Vamos lá. Vamos levar, vamos levar o homem pro meio do povo. Vamos levar pro meio do povo, vaqueiro. Vamos levar o homem pro meio do povo. Pô, Crato 2023, Paulinho do Triângulo com nós. Ei, segura, estourou, estourou, Paulinho do Triângulo, estourou. Paulinho do Triângulo, famoso, o homem que toca mais Caninani e Guilulinha. Olha o vaqueiro Procopio aí, ó, estourou. Paulo Sampaio, Paulo Sampaio, vai. Canta, vai, canta, vai, Procopio, canta uma toada mais ele, Procopio. Chega, Paulinho, Paulinho, bora, vamos cantar uma, bora, vamos cantar uma, o homem é estourado. Paulinho do Triângulo. Estourou. O homem é famoso, é o cara mais famoso do Brasil. No Triângulo é ele. Cuida, Paulinho. Bora, vaca!
cuida. Paulinho Triângulo. Fala aqui na frente, menino, bora. Fala na frente. Vaqueiro bom. Boa noite, gente, passando pela Fitzsimão para mostrar para você o porquê que aqui é um dos maiores eventos do Brasil. Essa aqui é a área de parque, onde tem acesso aqui o engenho, a casa de farinha. E observe aí a multidão. Cobertura total, raio de site Simão na web. E veja aí com certeza a multidão, né, que nesse momento passa aqui para o parque. Hoje é o último dia, é o último dia do Expocrata. E com certeza a gente está estando aqui, o último dia de encerramento. E veja só a multidão. Por isso que a gente fala, o maior evento do Norte e Nordeste é o Festival de Dourado. Tá certo? Então são 8 dias, são 8 dias dessa mesma forma. Multidão a todo momento, são exatamente aproximadamente 6 e alguma coisa. E o povo continua passeando. Isso aqui é só 2 corredores, mas o parque, a área de parque é muito grande. Daqui a pouco a gente desce para a área de show. E é isso, aí de site Simão na web, no Festival de Dourado 2023, aqui encontra um engenho de garapa de açúcar, onde visita vários turistas, onde todo mundo, casa de farinha, por ali casa de farinha, ali em cima, no segundo andar, lotado de gente, tá certo? E todo mundo está lotação, e o povo gostando, que aqui é o norte, né? Aqui estamos com o pessoal aqui, que você quer, a senhora é daqui mesmo? De onde é que a senhora é? Senhora, Fortaleza, vai ter vindo com a gente, a Rádio Simão na web. Falaria com a Rádio Simão na web. Vai pegar um caldinho de cana, né? Muito bem, seja bem-vindo aqui no Expocrata. Aí, Rádio Site Simão na web para você, diretamente do Parque de Exposição. E aí, só para mostrar para vocês que aqui é Nordeste, aqui é craque. Aqui se garante na fé. Não tem para ninguém, por nós é assim. O povo vem e nós recebe bem direitinho. Vai voltar outra vez. Com certeza, a galera aqui esperando para pegar garapa, né, para pegar aqui rapadura, o pininho. É isso, galera, isso é Nordeste. E viva a vida hoje, que o amanhã é incerto, certo? O futuro só pertence amanhã e a Deus. Quem nunca sabe, vivo hoje, e o amanhã com certeza será outro dia. Aí de site Simão na web. Seja como Deus quiser, ouvi só teu momento, minha mulher. Se tu não chegar no nosso cheiro, aliança no teu nome já alcançamos. Felicidade é tudo que a gente quer. Vê se vai estourar com o Antônio Abril, Rádio Sai de Simão não vai tocar. Estourou de novo. Eu te amo tanto.
Salvador.